Acima de tudo que está acontecendo, é importante que haja amor no coração, concentração, firmeza, né? Disciplina. Seja seu diretor, seja seu disciplinador, seu professor. Faça tudo com amor no coração e com cuidado, muito cuidado. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Vamos nós ao vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, Senhor. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixe, Senhor, cair em tentação, mas livrai-nos e defendei-nos, Senhor, de todo mal. Amém. Jesus, Maria e José. Chave de harmonia. Desejo harmonia, amor, verdade e justiça a todos os meus irmãos. Com as forças reunidas, as silenciosas vibrações dos nossos pensamentos, somos fortes, sadios e felizes, formando assim um elo de fraternidade universal. Estou satisfeito em paz com o universo inteiro. E desejo que todos os seres realizem as suas aspirações mais íntimas. Dou graças ao Pai invisível por ter estabelecido a harmonia, o amor, a verdade e a justiça entre todos os seus filhos. Que assim seja. Aí, colocamos o altar às plantas, porque estamos no momento que, se trabalharmos somente a espiritualidade e o desenvolvimento espiritual, não é suficiente. Hoje temos que ter consciência e trabalhar a espiritualidade em defesa da Mãe Terra, da Mãe Natureza, né? Então, toda vez que você entrar em conexão, em oração, em preces, toda vez que você tiver um trabalho espiritual, pode ter certeza que todos os seres que estão manifestando ali estão manifestando com o desejo muito grande de que haja consciência, consciência em relação à Mãe Terra, à Mãe Natureza.
Então, vamos vibrar positivo este trabalho, oferecer este trabalho à Mãe Natureza, à Mãe Divina, à Mãe Criadora. Aqui nós tomamos o ayahuasca, o daime, para acabar com a maluquice, para ficar alinhadinho, para ficar arrumadinho, para ficar tudo certo, positivo, cheio de amor. O intuito principal de estar fazendo uso desta bebida sagrada é justamente de estar nos acordando, porque o daime nos traz isso, nos traz uma limpeza na consciência, um sentimento de amor maior. Então, com muito respeito, viva o Santo Daime! Viva! Mestre Lineu! Viva! Thank you.
Thank you.
Firmeza em não sentir dúvida, amor no coração. Vamos para frente que a coisa está pegando. E hoje a gira é uma gira especial de cura, né? Aqui no altar central está, com certeza, manifestada a força de cura, a força da luz, da cura, da floresta, de todos os reinos. Então, mesmo trabalhando, vamos entrar em conexão com esta cura. Curar o quê? Curar todas as mazelas que a gente chama de preconceito, inveja, orgulho, vaidade. Estas são as principais doenças que adoecem o corpo. São essas as doenças que vai causando doenças no corpo físico. Então vamos aproveitar esta vibração de energia de luz que está sendo manifestada e canalizar ela, mentalizar tudo que possa estar ajudando. Mentalizar, mentalizar com amor no coração. Vamos para frente. Epa, rei ação! Yeah.
Entra em conexão do que está acontecendo, porque existe um tempo, e este tempo vai ser administrado pela força espiritual que está acontecendo. Então, aí, vai liberando conforme a necessidade, sem muita demora, e ao mesmo tempo, com muita fé. Música.
Eu estou sentindo muita felicidade. Eu estou percebendo que a energia é positiva. Eu estou percebendo que o amor está pairando. Acreditar em Deus é assim. É ter intimidade com Ele. Ele é Pai. Você sabe das vontades dEle? Você pratica as vontades dEle? Você pratica as vontades suas e dEle em harmonia com o universo. Assim você tem Deus. Ao contrário, você não tem Deus. Se você acredita nele e não acredita em você, ele te chama de mentiroso. Você não acredita em você, como você acredita em Deus? Ele é seu Criador. Então, isso é espiritualidade. É confiança. Nós desejamos paz e sabedoria. Fazer da vida uma arte. Em conexão com tudo de bom. Isso é evolução. Eu acredito nessa evolução. Eu vou dar licença para o Pai João. O Pai João já está por aí. Cheguei. Quem me conhece sabe que eu estou aqui. Sou Pai João de Aruanda. Nós ainda temos uma tarefa. Eu não sei se é agora, mas nós queremos bailar, né? Nós precisamos de bailar pelo menos uns 5 ou 6 hinos para agradecer o nosso professor, né? O Daime, professor da floresta. Bye.
Cruzeiro! Viva! Santo Mapiá! Viva! Todas as igrejas! Viva! Nossa união! Viva! Nosso amor! Viva! Quem deu viva! Viva! Sinceridade, a cura dessa consciência. Essa nova geração que está chegando por aí, que já estão por aí, estão aqui com uma missão muito importante, que é restaurar o que foi quebrado pela própria raça. Então, é um momento muito especial. Deus Universal confia nos seus filhos. E ele tem certeza que a gente vai conseguir esse resgate. É o resgate da consciência. Agir em comunhão com o bem, com as árvores, com tudo. É vida.